Kommt jetzt. Wenn er sich erfällt. Auf jeden Fall habe ich dann gestern E você, Chico, vai fazer o seu? Fazer uma graça, um colete, essa é uma colete. Olha lá, se você não vai nada, nada vai fazer com ela. Olha, filho, vai ver se está na contínua. Essa é uma colete, essa é uma colete. Só que você tem que ter uma paz aí, não é? Ele tira ele, olha. Quando ele aparece assim, ele tira ele, fica, olha, fica. Agora, porque ele vai lá, já vai lá, e o mulher está assim. Boa, né, que é a...